caralho! A gente tem que protestar, eles até esperam alguma coisa. Não é todo jogo, não é pra protestar. Não é pra apoiar, não. Eles não merecem o nosso apoio, pô. Eles desafiam a gente, caralho. É pra entrar todo jogo pra xingar eles. Todo jogo pra xingar eles. Todo jogo, caralho. Eles desafiam a gente, caralho. Quem são os dos anos? O negócio tá fudido agora. Acabou o sossego do meu lado. Alô, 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 testando áudio, teste som. Um, dois, três, testando, teste. Vou me ajeitar. Vira a tela aí pra eu poder. Tá, eu vou sair andando mostrando tudo aqui, tá?